make the ground shake. Ei, agora é que fodeu geral. Afinal, o Vincent tramou o Leo. Ei, então o gajo era um... O gajo que estava a negociar o diamante era um polícia infiltrado. E o Vincent também era polícia. Era o irmão dele. Era o irmão do Vincent, o polícia infiltrado. Por isso é que ele queria matar o Harvey. I'm sorry, please. Somebody call an ambulance now. Yeah. You're under arrest, Leo. Foi assim. It's over. Isto tudo afinal era o Vincent. Não era nenhum prisioneiro, era um agente infiltrado. Nobody move! I'll fucking kill him! Only making it worse for yourself. Put the gun down now! Eu sou maluco! Calm down! Eu sou maluco! No fucking way! Mata o gajo! Friar, marcha ré. Quase friar e marcha ré. Está sempre a fundo. Se fudeu. Ui, agora é que é a sério. Um contra o outro. Gotcha! Onde tu vais? Sei lá, não sei sequer. Bomba! Joelhada nos queixos. Malta, quem é que vai sobreviver? Será o Leo? Será o Vincent? Olha, pronto. Eu estou com os champanhes para si que eu, não vale? Ei, estou bem longe. Deixa-me sobreviver! Vai, Leo! Isso! Mesmo no coração. Matei a pequenita. Oh shit. É bem podre, né? Um gajo tem de decidir por ou morre um ou morre outro. É a carta que ele escreveu para a mulher. E agora estou com um sentimento de arrependimento. O coração fica um pouco mais à direita, guys.
Foi mais ou menos, vá. Ainda deve ter apanhado ali o coração. RIP Vincent. Parece muito o Elvis. E é o cabelo e as patilhas. É, agora já não é de patilhas, agora já tem barba. Agora já não se parece o Elvis. O filho nem o vai conhecer, é verdade. Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved. Ei, bem podre. The father I know I can be. Yours forever, Vincent. Aceitei. Não vale chorar. Hey, chorar é conas. Final bué, bué triste, já. Final é bué triste. Pelo menos este final é bué triste. We are you sure no one was following? Mas quer dizer, se fosse. Yeah. We're fine. Let's just get going. Se formos a ver, okay. O outro final acabava. Se fosse o Vincent a matar o Leo, o final ia ser também igualmente triste, né? Porque. Pronto, o Leo também não ia ver mais o filho, não ia ver mais a mulher. Mas pronto, o Vincent aí via a filha a crescer. Aqui a filha nem sequer conhece o pai, né? Lá está. Os gajos de bigode neste jogo, passaram todos ao galheio. Foi o Tony Bigodes no elevador, foi o outro polícia e foi o Vincent. Fire! Aim! Fire! Aim! Fire! Ambos eram pais e tinham mulheres, já. Yeah.
E pronto, e termina assim, com um final muito triste, né? Vamos lá então. Assim, pronto, pá, fica uma livezinha ainda mais completa, com os dois finais possíveis. Pronto, chegou lá o Vincent. L2. Oi. Yeah, vamos ver qual é que é o fim mais triste. Acabam por ser os dois tristes, né? Porque ambos têm família, ambos têm mulher, ambos têm filhos. A pequenita não tem prática de dedos. Eis. Este também não é melhor, diga-se de passagem. Hi. Can I come in? Sure. Hi. Hey, Alex. Where's Leo? Linda, we need to talk. Oh. Alex, why don't you go out and play some ball? Okay. You wanna play? Not right now, baby. We need to talk. All right. It's about Leo. What about him? Thank you.
Sinceramente, não sei qual é que é pior. Fogo, são mesmo dois finais muito a maus. Mom? Mom! Gostava de perceber se a casa está num canto, porque é que tens de ficar tão longe da casa? Não se percebe. Era-se por estacionar logo ali à porta. Hey, Carol. Este é pior. E ele, Tomás, acha que este é pior. Foda-se, admito, mesmo sou cona, estou quase a chorar. É, não, isto puxa bem o sentimento, porque, pá, quem sente... Quem tem família e. Pá, sente, né? É um jogo, né? Este é como se fosse um filme. Mas uma pessoa sente, né? Como se realmente tivesse a acontecer. Por favor. Just give me one more chance. I named her Julie. It's a beautiful name. Yeah. And she's got your eyes too. Se nós, se calhar, se nós formos I'm sorry. Em relação ao, I know you a finais are. Tristes, eu acho que considero este também mais triste e vou-vos dizer porquê. Porque you wanna come neste in? O Leo não se consegue despedir da família. I'd love to. Basicamente morreu e pronto, não houve maneira nenhuma da família, da mulher e do filho, terem uma recordação, uma última recordação dele. O outro final, o Vincent escreve uma carta à mulher que o Leo depois vai entregar. Mas fica. Oh, se acaba só ali no fim da. Yeah, mas pronto, pelo menos tem ali tipo uma recordação em que ele disse que a amava muito e que pronto, né? Isto é a minha opinião, pá. Para mim acho que. Mas são. Yeah, tanto um como o outro são. São bem fortes. E a mesma cena do filho. Tipo, o filho. Já conhecia o pai, já tinha ali uma recordação. É muito mais difícil para o miúdo a perda do pai. Foda-se, estou-me a emocionar com isto, não é? Damn, son! Esquece! Não posso estar a falar. Ai, com caraças! Olha o Conas, olha. Estão a ver o Conas? Olha aqui o Conas, olha. É, esse está emocional. Controlei. Quem já perdeu pessoas muito próximas sabe o que é. É mesmo isso. Tipo, olha, se fosse um filme, eu estava a chorar, a arranhar há muito tempo. E o resto, bem que eu posso dizer, que eu choro sempre. Nos filmes todos. Yeah, o que o Tomás está a dizer, eu acho que custa muito mais um filho que perde o pai, de repente, do que nunca o conhecer. Yeah. É mesmo. Fosca-se. Ah. Olha agora. Norma de Sobre. Nós dos filmes todos.
Não, isto não é uma questão de um gajo ser conas. Sim, eu estou a dizer na brincadeira. Estou a dizer na brincadeira porque, pronto. Mas um gajo quando tem sentimentos, tudo bem, isto é um jogo. Mas um gajo quando. Lá está, era o cu. Eu já deixei de gostar dele, estava a dizer. Quem já perdeu pessoas muito próximas, pá, relaciona a história, né? É isso mesmo. Ai, Jesus. Ai, com caraças. Peste figurinha. consegui controlar, puxei o meu lado frio. Ai. Minha pedra. Então vá, malta. Muito obrigado a todos que tiveram a acompanhar esta jornada, esta série. Terminamos aqui o jogo. Pá, adorei. Eu já tinha dito que já tinha adorado este jogo. Pá, para mim, dos melhores jogos que eu joguei até hoje. É um jogo muito simples, muito curto. Posso dizer que é um jogo curto, é um jogo pequeno, mas que valeu todos os cêntimos que eu gastei neste jogo, os 30€ que eu gastei neste jogo, valeu todos os cêntimos. E não me arrependo nada de ter comprado. Queremos mais puca nos jogos, pá. Sempre que houver assim, jogos assim deste género, está prometido que ela vai jogar também, vai ser a minha companheira, não só na vida real, mas também no jogo. Pessoal, daqui foi o Rice e a Pequenita. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like, deixem o comentário, subscrevam o canal se ainda não subscreveram, partilhem com os vossos amigos e até ao próximo vídeo, até à próxima live. Over and out.